Fala meus amores, como é que vocês estão? No vídeo de hoje a gente veio falar o seguinte: imagina você receber aluguel todos os meses sem precisar ter um imóvel. É uma maravilha. Sim ou não? A gente está falando de quem? Os imobiliários. Dos fundos imobiliários, né? Você... Coisa linda. Coisa linda, você não precisa ter lá né, vários imóveis, de repente, que tem. Pode ser que seja difícil numa venda que você precisa rápido. Não, você pode ter aluguel todo mês no seu bolso através dos fundos imobiliários, pessoal. Mas a gente veio falar aqui três para você começar a investir agora. Aliás, um deles foi um dos primeiros que eu tive na carteira. Fica até o final do vídeo. Eu vou falar. É um fundo que eu acho muito resiliente, muito bom, com uma gestão excelente. Eu vou falar, mas tem que ficar até o final do vídeo. Tá certo? Nossa palavra do ano hoje, esse ano. É prosperidade. Prosperidade. Esse ano é o ano da prosperidade. Você vai ser próspero, eu vou ser próspero e o Renan também. Mas antes da gente começar aqui. Que a gente vai falar tudo pra você. A gente trouxe aqui dados muito importante. Renazinho, o que, que nós vamos pedir pra turma hoje? A gente quer que você se inscreva no canal, você dê um like no vídeo, você coloque o sininho na hora de se inscrever. Mas não apenas corriga. isso, eu quero complicadizinho, né? Isso. Você já investe em fundos imobiliários? Você conhece fundos imobiliários? Você já investe em fundos imobiliários? Essa pergunta não é minha, é minha é do Renan. E você aí, ô criatura, dá like! Tá vendo o vídeo? Você dá like. Quem não der like é 100 anos sem dividendo. Pronto. Assim essas pessoas já vão lá, que a nossa paga é poderosa e já dão um like para nós. Certo, turma? Agora vamos falar o seguinte: o que, por que, que muita gente investe fundo imobiliário, né? Imagina, a gente não teria as condições de comprar um shopping. A gente, às vezes não, a gente não teria. E aí, o que, que acontece? Por enquanto, não, né? Por enquanto. O que, que a gente faz? A gente compra cotas dos fundos imobiliários. Pessoal, tem muita gente que vê perguntas, às vezes está iniciando. Carol, mas eu posso comprar uma cota, duas? Pode. Carol, posso comprar sem cotas? Melhor ainda. Certo? Muito bom. Agora, vamos falar três top fundos imobiliários, que eu acho que é muito importante, inclusive para quem está iniciando, tem um aqui que é muito bom, que é um fundo de tijolo, certo? Eu sempre boto um suspense, antes de falar o nome. É um fundo do tipo tijolo, ele é um fundo híbrido, ele investe 50% em galpão e 50% em laje, que é o KNR11. Pessoal, esse fundo é incrível, a gestão quineia, É um fundo que oscila menos, é um fundo que tem um histórico bom. Cara, não é um fundo que paga lá grandes dividendos, que tem gente que vai só no dividendo, mas é um fundo que historicamente se mostra positivo. Renanzinho, coloca pra gente a tela do investidor 10. Vamos dar uma olhada no KNR11. Coloca pra mim. Então a gente vê a cotação hoje R$ 165,70. O dividendo de entrega nos últimos 12 meses, 7,37%. O PVP tá em 1,04%, mostrando um pouco esticado o preço, mas é um belíssimo fundo. Liquidez diária 3,90 milhões e tá subindo 30,43% nos últimos 12 meses. A gente vê algumas informações sobre o valor patrimonial caiu aí o valor da cota, 165,70, e o valor patrimonial por cota, 159,73, tem 24,16 milhões de cotistas, um valor alto aqui de 3,86 bilhões. A gente vê algumas informações, é o grupo que faz a gestão, gestão aqui a gente vê que tem, a vacância a gente vê 2,61%, uma baixa vacância na minha opinião, tem uma taxa de administração de 1,25% ao ano, Pagou o último rendimento de um real. E aí eu quero ver os dividendos descendo aqui. A gente vê, olha lá, são dividendos constantes, o fundo sempre paga, a gente vê algum pico aqui, mas a gente vê que o atual, como eu falei, 7,37%, e o médio em cinco anos, 7,05%, turma. Veja a lista de imóveis, isso é muito importante, é um fundo diversificado, tem 14 ativos em São Paulo. No Rio de Janeiro aqui tem quatro, em Minas Gerais tem dois, e a gente vê aqui alguns edifícios, olha lá, Diogo Moreira, aqui em São Paulo, Bela Paulista, que é um edifício muito bom em São Paulo, o Corporate Tower, edifício Boulevard, em Minas Gerais, Atenas, aqui em São Paulo. Então veja, ele tem bons inquilinos. Volta para cá, o KNR11, pessoal, é um fundo do tipo tijolo que quê? 50% é investe, investe em lajes e 50% em galpões logísticos, é meio a meio ali, praticamente. E agora, nós vamos para o nosso segundo fundo imobiliário, tá legal? É um fundo do tipo papel, é um fundo que eu também tenho em carteira, e é um fundo, inclusive, que está barato ainda. Olha lá, é o VRTA11, tá legal, turma? A gente vê a cotação hoje: R$ 87,91. Dividendinho de, de 12 meses, aí, os últimos 12 meses, 11,11%. ,11%, PVP abaixo de 1, mostrando desconto. 0,94, uma liquidez diária de 2,70 milhões, é uma boa liquidez. E a variação nos últimos 12 meses, embora barato, está subindo 10,61%. A gente vê aqui o valor patrimonial por cota, 93,85%, mas o valor da cota está abaixo ainda, 87,90%. Tem 15,59 milhões de cotas e um valor patrimonial de 1,46 bilhão. Algumas informações importantes, como eu disse, fundo do tipo papel, tem uma taxa de administração de 1% ao ano. A gente tem um número de cotistas, aproximadamente aqui 123 mil, que é muito bom. E pagou um último rendimento de 80 centavos. E descendo um pouquinho, a gente vê que é um fundo que ele tem umas oscilações para baixo, mas é um fundo que sempre está pagando dividendos. E a gente vê, inclusive, o um médio em 5 anos, 13,82%. E o atual 11,11% ,11 volta para mim. Tem muita gente me perguntando, vale a pena fundo de papel ainda? E a minha resposta é sim. Tem fundo de papel bom, tem fundo de papel bom e que ainda está barato. Teve fundos de papel que sofreram, porque as dívidas não eram diversificadas. Como foi o caso do Deva 11, do HCTR11. Agora, tem fundo que é muito bom. Ah, calma mas vai cair, a taxa Selic já está caindo, não vai mais valer a pena, o CDI caindo, o fundo de papel não vale mais a pena. Pessoal, está caindo, mas ainda está alto. Então, vale a pena sim. tá Legal? E vamos para o nosso terceiro fundo imobiliário, que eu falei que para mim é um fundo que é excelente. É um dos fundos que eu coloquei nos primeiros da minha carteira, que é o XPML11. Pessoal, é um fundo tipo shopping center. Tá legal? Vamos dar uma olhadinha em algumas informações? Olha lá, a gente vê aqui o XP hoje, R$ 117,87 o dividendo de entrega nos últimos 12 meses 8,60%, PVP em 1,05, um pouco cartava barato, mundo de shopping, a é liquidez já excelente, 14 milhões e vem variando para cima 32,10%. Aí a gente vê aqui, olha lá a cotação, né, do a gente vê o valor patrimonial da cota por cota 111,80 e o valor da cota hoje 117,87 centavos. A gente vê aqui um valor grande patrimonial de 3,45 bilhões. Vamos dar uma olhada, como eu falei, fundo do tipo tijolo, segmento é shopping. Tem uma taxa de administração de 0,55% ao ano. A vacância não me preocupa, 4,40%, uma vacância baixa. E a gente vê um último rendimento aqui de 0,90%. Vamos dar uma olhadinha no dividend yield aqui, olha lá, né? A gente vê que é constante. Em vinte tem o problema da pandemia, os shoppings sofreram muito sem dúvida nenhuma, mas já vem voltando ao normal, graças a Deus, espero que volte muito mais e muito rápido, cada vez mais, que a gente adora ter esses fundos na carteira, tá legal, pessoal? E a gente vê aqui, vamos dar uma olhada, olha como ele é diversificado, na lista de imóveis tem oito ativos aqui em São Paulo, três no Rio, dois na Bahia e Amazonas, Minas, Pará e Rio Grande do Norte, cada um com um shopping tem o Fashion Outlet Catarina, que é um shopping que muita gente para ali. É um outlet bom, inclusive. Tem o shopping Cidade Jardim, que é um shopping de bandeira caríssima. Caixa Shopping no Rio de Janeiro. Jardins Shopping Cidade, que é aqui em São Paulo. Então a gente vê que tem ótimos ativos, né? Shopping Natal, é, shopping Bahia. São shoppings muito bem. Uh, volta pra mim, que tem credibilidade. São shoppings grandes e tá diversificado. Certo, Renanzinho? Certíssimo. Por hoje é só nós trouxemos. Veja bem, nós trouxemos aqui três fundos que são bons. Nós não estamos falando que está barato. A gente trouxe três fundos que são resilientes. Um é tem um que está barato, que é o VRTA11. O, VRT o segundo fundo está então, se barato comprar, ainda. Você pode dar uma olhadinha, ver o valor dele, o VP. O segundo fundo ainda está barato. É um fundo é bom. De, de shopping, tá? você gosta Caso você goste de shopping. Você pode voltar aí também ver. Tem os marcadores que saíram Tá tudo certo. São fundos bons, tá legal? Tu não é. Ah, mas tem que ser sempre fundo barato. Tem que ter, ser fundo também bom na tua carteira. Às vezes o barato sai caro. Você falou tudo. Às vezes, põe aí a frase. Renan Drude 2024. Às vezes o barato sai caro. Não é só pelo preço que você vai olhar o fundo. Tem, tem muita ação que tá barata, e que escolher barata pra tá sempre. O valor disso. É Exatamente. O fundo também vai ter algum outro, você tem que escolher com um cuidado. Olha lá, o menino que ia altere é maravilhoso. E a. Ah, Vamos deixar um presente aqui para vocês. Está aqui. É só clicar, no, clicar aqui no link. Nós vamos deixar na descrição do vídeo três fundos imobiliários que podem explodir, podem ir muito bem para 2024. Vamos deixar aqui na descrição. Oportunidade. Você não está entendendo. Completaço e gratuito. Viu criatura? É completaço Eu tenho dois ali já. Dois que eu já li. Completasso. As novidades estão todas lá do fundo. Turma, três melhores fundos imobiliários para 2024. Tá aqui na descrição, gratuito, relatório completo para vocês. Certo? E nós fizemos uma pergunta: se você já investe em fundos imobiliários? Sim. Comenta aqui embaixo pode comentar e se o fundo você que você não gosta. Investe algum tipo de... Mas é para compartilhar, viu, criatura? Você gosta desses fundos que a gente trouxe? Você tem na carteira? Você já investe em fundos imobiliários? Porque se você não investe, já é para começar. Já é para ter começado, começa agora. Tá legal, turma? Um grande beijo de luz, eu sempre falo. Voa Brasil, quem investe, futuro agradece. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.